Planeta dos Seres Audiovisuais. Audiovisual. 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 Imagens acompanhadas de som ou sons acompanhados de imagens, principalmente em movimento. Ou seja, o som e a imagem. Áudio visual. Pensando assim, o nome já explica muita coisa, não é? Então poderíamos desistir agora mesmo de realizar um programa inteiro tentando explicar o que é, o que foi e o que será do tal do audiovisual. E falar talvez de coisas mais pertinentes, como os hábitos alimentares do camaleão da Papua Nova Guiné. Mas acho que isso ia deixar nossos espectadores um pouco frustrados. A coisa então é perguntar direto ao Carl Hamburger, idealizador dessa série, qual é o motivo disso tudo. O que estamos buscando com um programa sobre audiovisual? Entender o ser humano e sua mania por imagens e movimento. Descobrir para onde vai essa profissão e esse mundo audiovisual. E ainda... ok. Há 40 anos, para registrar um peixinho dourado, o formato mais em conta seria o 16mm. 35mm se você tivesse muita grana. Ou Super 8 se você precisasse registrar o peixinho de qualquer jeito. Algumas décadas mais tarde, o mesmo peixinho poderia ser captado em VHS, DV ou Mini DV. E hoje, além de todas as anteriores, ainda temos o HD, webcam, câmera de celular, câmera de dentista, câmera de segurança e o holograma. Tá bom, o holograma ainda não. A nossa escolha, no caso, foi HDV 720p com resolução de 1280 por 720 linhas. O que isso quer dizer? Eu não faço a menor ideia. Tô só lendo o manual. Então, para desenvolver melhor assuntos como esse, precisamos de um apresentador. Alguém que ponha a mão na massa. Mas na nossa equipe só tem homem feio. Então, por que não tentar o oposto? Mas não. Não basta um rostinho bonito. Precisamos de alguém que simpatize com a nossa causa, que compartilhe das nossas angústias, que esteja preocupado com os rumos do audiovisual. Mas não é fácil. Então recorremos a uma força maior. A internet. No site de vídeos mais próximo, fizemos a busca Confuso e Audiovisual, só para ver no que dava. E deu na Ana Confusa. Ana é uma moça de 23 anos que documenta os mais banais aspectos da sua vida em vídeo. E aí? Ela nem sabe por quê, mas está sempre produzindo alguma coisa. Seja com celular, mentira, máquina fotográfica, webcam ou até a câmera do elevador do prédio. Ana quer gravar tudo. Ana é, por excelência, uma menina audiovisual, que pensa audiovisualmente. E ela nem sabe direito por quê. Daí, nossa... E cuidado! Nós sabíamos que já tínhamos nossa apresentadora. Mas pra apresentar o quê? Ok. Oi, eu sou a Ana, a sua apresentadora no Estranho Planeta dos Seres Audiovisuais. Obrigada. Deixa eu ver se eu captei. O Estranho Planeta dos Seres Audiovisuais, no caso, é a Terra. E os seres audiovisuais somos nós. Afinal, tudo é audiovisual hoje em dia. Em qualquer lugar você consegue ver imagens em movimento. Qualquer lugar tem imagens em movimento. Tudo é imagem em movimento. Mas será que as coisas sempre foram assim? Por exemplo, no começo do século XX, para ver um filme você precisava de um projetor, uma sala de cinema, vários rolos de filme, quem sabe um tiozinho tocando piano lá no fundo para acompanhar, né? E claro, uma tela. Nos anos 80 tudo ficou mais simples, mas você ainda precisava de uma televisão, um aparelho VHS, um cabo RCA, duas tomadas e uma fita de vídeo. Hoje você deve achar tudo isso aqui ridículo, né? Afinal, você vê o que você quiser num celular, num MP3 player, num MP4 player, num MP9 player, ou qualquer outro aparelhinho minúsculo que vai sair daqui a 6 meses. Mas dá pra ver um filme aqui? Aliás, isso é bom ou ruim? Esse é um programa sobre tecnologia ou audiovisual? E? Pô, Ana, pega leve. Assim você confunde os nossos espectadores. Calma, pessoal. Esse ainda é um programa sobre audiovisual, não é?
É um programa sobre audiovisual. Porque é impossível falar de audiovisual sem falar de tecnologia. Mas como eu já avisei lá atrás que eu não entendo pombas de tecnologia, a gente achou melhor falar com um especialista. De audiovisual não entendo nada, não. Eu entendo de motor e de poxa de mulher pelada. Desculpa, pessoal. Foi a Anta do Estagiário que agendou as entrevistas. O programa ainda tá começando, você sabe como é. Mas como a Ana já tá recebendo o cachê, ela vai ter que pensar em alguma coisa no lugar. Bom, agora a gente vai entrevistar... O Orlindo Machado! Uou! O Orlindo é um teórico do audiovisual. Teórico. E compartilha a teoria de que o audiovisual sempre esteve entre nós. Ok, talvez seja uma declaração um pouco atirada. O melhor mesmo é falar diretamente com Arlindo Machado. Oi, Arlindo, tudo bom? Opa. A gente quer fazer uma entrevista com você sobre audiovisual. Agora? É, pode ser? Sim, que não estava sabendo de nada, porque o estagiário comeu bola de novo. Eu acho que é a nossa forma de comunicação. Cada animal se comunica com os outros de alguma maneira. Por exemplo, um cachorro tem um sentido olfativo 1 milhão de vezes mais desenvolvido que o do homem. E o ser humano não, tem um aparato olfativo e gustativo muito pobre. Por quê? Porque ao longo da sua história só desenvolveu a audição e a visão. É, mas é no fundo assim, nós nos comunicamos dessa maneira. Desde as cavernas pré-históricas, o homem já pintava imagens nas paredes e imagens em movimento. Os bisões estão em movimento, a gente vê as várias fases do movimento, né? E quando você anda com a tocha dentro da caverna, esses animais começam a se mover. Então, lá na pré-história já existia cinema. Quer dizer, é alguma necessidade muito básica do ser humano, né? De representar o mundo que ele vê para poder entender, inclusive. Quer dizer, sempre existiu essa busca, mas tecnologicamente foi muito difícil. Né? Até que no final do século XIX se descobriu uma forma de conseguir captar a imagem, né? Registrar a imagem em movimento e também captar o som. Né? Thomas Edison descobriu o fonógrafo, uma forma de registrar o som. Então a combinação dessas duas coisas deu o audiovisual. A imagem sempre foi considerada uma coisa acessória. Quer dizer, as ideias o homem construía através da voz, num primeiro momento, e através do texto escrito no segundo momento. Hoje, eu acho que nós estamos começando a aprender a pensar de forma audiovisual, construir pensamentos complexos. Por exemplo, um Godard é um filósofo do nosso tempo, só que ele não escreve, ele faz filmes, mas os filmes dele são reflexões sobre o homem, reflexões sobre o mundo, né? Então, eu acho que isso é mais interessante, é que nós estamos construindo uma outra forma de pensar. As gerações novas não querem mais ser espectadoras, as gerações novas querem participar, elas têm que ter um papel ativo. Então você vê a internet hoje, o YouTube, quer dizer, as pessoas estão produzindo para colocar os seus trabalhos no ar. Impressionante! O Arlindo foi da pré-história ao YouTube em apenas 8 cortes. Se o espectador virou um produtor, quer dizer que a produção aumentou muito, e com tantos filmes e vídeos para se ver e ouvir, daí a importância de festivais como o Resfest, que selecionam o que há de mais interessante na produção audiovisual contemporânea. Esses são Clarice Raistul e Carlos Farinha, os diretores do Resfest no Brasil. E nós queremos saber deles o que está mudando no audiovisual neste exato momento. Já vinha um processo de você ter os meios de produção mais fáceis. Já tinha câmera, tá lá, já estava começando a ficar mais barato. Mas eu acho que assim, o que pega, assim, você pega uma mudança assim, radical, eu acho que é a distribuição de filme, assim. Ter mais internet de banda larga, ter os sites de vídeo, que... Isso mudou muito. Existe muita coisa acontecendo. O movimento é empolgante, o resultado é que não é muito empolgante até agora, entendeu? Tipo assim, o produto desse movimento ainda não é, uma grande parte é porcaria. Mas tipo, as coisas que estão acontecendo são realmente empolgantes. Muito moleque fazendo filme com celular tem mais espectador que com o diretor iraniano renomado. Jean Safado tem que morrer. Eu sou a pequena Hillary Clinton. Sem comparação de qualidade, mas é interessante você pensar isso. Você pensa hoje, eu vou fazer um filme. Você tem outros meios de distribuição que não existia, né? Então, sei lá, você não precisa mais estar numa sala de cinema. Você não precisa fazer uma cópia em 35 do seu filme. E pra fechar o bloco, o Carlos e a Clarice deram uma dica desses vídeos bacanas que você pode encontrar na internet.
mas já avisamos que não se trata de mulher pelada ou perseguições em alta velocidade. Tiger é um vídeo brasileiro dirigido por Guilherme Marcondes, que mistura diversos tipos de técnica de animação e captação audiovisual. Fora isso, ele é bem bacana. Para entender mais, vai procurar na internet. E no próximo bloco, falamos com o verdadeiro Fernando Meirelles. Cinco câmeras no Fusquinha, cara. Isso aí é... Quantos elefantes cabem no Fusquinha? Conversamos com o jovem cineasta Esmir Filho. Mas qual foi essa pergunta exatamente? Apenas aqui, no estranho planeta dos seres audiovisuais. Estamos de volta e espero que já tenha dado pra refletir um pouco sobre o audiovisual. Porra. Você entendeu alguma coisa? Não. Calma. No bloco passado, Alindo Machado disse que desde a pré-história, o homem já tinha uma noção do que era imagens em movimento quando olhava para as pinturas nas cavernas. Mas, se a gente colocasse uma televisão na frente do nosso amigo pré-histórico, não ia dar muito certo, né? Não, não ia dar certo, porque o homem das cavernas não ia entender nada. Aquela narrativa de imagens frenéticas e barulhentas não ia fazer sentido nenhum. Afinal de contas, você só tá me entendendo agora porque desde pequeno você aprendeu a ver televisão. Entendeu? Não? Calma, calma, calma. A gente tem aqui um vídeo instrucional que explica um pouco melhor. Constatações sobre o audiovisual. Olá! Hoje vamos aprender a ver imagens em movimento. Em qualquer filme, se um homem está numa sala e ele está indo abrir uma gaveta, você sabe que esta mão pertence a ele, não sabe? Não! Na verdade, a mão é desse outro rapaz. Ele estava aí no canto da sala e não dava pra ver. É que você aprendeu que quando tem um plano fechado de uma mão, ela deve pertencer à pessoa que vai estar no plano aberto ou plano médio. Você sabe disso porque você aprendeu vendo filmes narrativos com continuidade. Mas se você tivesse nascido na União Soviética em 1930 e achar que a mão que abre a gaveta pertence ao Estado, aos donos de fábrica capitalistas, ou até ao outro rapaz no fundo da sala. Qualquer um, menos o cara que ia abrir a gaveta a princípio. Porque não era assim que os soviéticos pensavam em imagens em movimento. Porém, se este é um filme de zumbi, a mão poderia pertencer até a um dos gordinhos que está sendo devorado. Podemos concluir então que o espectador ocidental clássico, o soviético e o zumbi têm maneiras diferentes de entender as imagens em movimento. Já essa é a mão do nosso próximo entrevistado. Vamos ao nosso objeto de estudo. O Fernando Meirelles. O Fernando é um ótimo objeto de estudo para nosso programa. Ele começou com a televisão nos anos 80, publicidade nos 90 e cinema e todos os anteriores no século 21. Resumindo, se existe o Homo sapiens, o Fernando é um verdadeiro Homo audiovisuais. Pra falar a verdade, não sei se audiovisual hoje é diferente de audiovisual no tempo das cavernas, que os caras representavam a caça deles, a... Eu acho que só mudou a tecnologia, mas a necessidade de representar a nossa vida, sinceramente, não sei se mudou muito não, né? É a mesma necessidade que a gente tem de se olhar no espelho, né? De tentar entender quem é, Porque o ser humano tem essa coisa, né? De querer compreender quem a gente é, da onde nós viemos, para que a gente serve, essas questões filosóficas. Então, você se olha no espelho um pouco para se reconhecer, para saber quem você é, quem você... E eu acho que essa mania que a gente tem de contar história com imagem, no fundo é a mesma, exatamente a ideia do espelho, é criar um espelho onde a gente possa se ver, se refletir e tal. Antes, cinema ou mesmo teatro, enfim, poucas pessoas tinham acesso a isso e os outros eram espectadores. Hoje parece que é mais democratizado, todo mundo pode, se tiver interesse e necessidade, pode contar a sua história com imagens e com som e tal. Então aí a tecnologia realmente está dando vai dar uma mudada nessa história do audiovisual. Nesse carro aqui, por exemplo, nós estamos com 5 câmeras, né? 1, 2, 3, 4, 5. Enfim, é muito fácil encher o mundo de câmeras, né? Eu gosto mesmo de fazer televisão, gosto de fazer internet, gosto de fazer...
E quanto mais eu pulo de uma mídia para outra, mais eu vejo que no fundo é a mesma coisa. Claro que tem algumas diferenças, né? O espectador assiste numa telinha menor, você tem que usar mais close, se o seu espectador vai ser um pouco mais desatento, como espectador da televisão, você tem que ser um pouquinho mais óbvio do que no cinema, que é o cara tá naquele mergulho e tal. Se a gente mostrasse esses filmes que a gente faz hoje para um espectador no começo do século passado, certamente o cara não ia entender o que você estava contando, mas quanto mais a gente assiste de televisão, cinema, internet e tal, mais a gente aprende a ler, a entender essa linguagem, né? Na verdade, tudo hoje é acelerado, né? A gente tem mais de tudo hoje, né? O que eu nem sei se é bom, mas é assim, né? E nem sei aonde isso vai parar, né? Bem, Fernando, essa é a ideia do programa. Está indo mesmo tudo muito rápido, especialmente com as gerações mais novas. E a Ana tem um comentário inteligente sobre isso. Existe uma lei da natureza. Seu avô não sabia operar o videocassete. Seu pai até sabe usar o DVD, mas não usa direito o menu. Agora seu irmãozinho consegue baixar qualquer vídeo ridículo na internet com muito mais facilidade que você. Ok, Ana, não é bem uma lei da natureza. Mas fato é que quanto mais jovem, melhor a afinidade com a mais recente tecnologia audiovisual. Essa educação vem desde os DVDs infantis, que são assistidos exaustivamente, até as câmeras que filmam os pequenos desde a hora do parto. Pequeno Kishan, de 9 anos, mal sabe ler as horas num relógio de ponteiros e já dirigiu seu primeiro longa-metragem na Índia. Com este audiovisual cada vez mais jovem, no século XXI, vem uma explosão de cursos de cinema e rádio TV, faculdades de audiovisual e multimeios, novas tecnologias digitais, ou o que você quiser inventar. Passada a faculdade, nem todos os formandos insistem numa carreira audiovisual. Mas existem aqueles que sim, e às vezes a coisa vai pra frente. Como é o caso do Ismir Filho, que aos 25 anos dirigiu curtas premiados. Fez o vídeo Tapa na Pantera, com milhões de acessos. Todas as vezes que eu fumo, portanto todos os dias da minha vida, eu dou risada. E acaba de filmar seu primeiro longa-metragem. Eu acabei criando os meus curtas, e os meus curtas fizeram sucesso em festivais internacionais e nacionais. E veio uma oportunidade de produzir um longa. Sabendo o que você está fazendo, sabe, que é o mais importante, não existe idade para começar a se levar a sério, entendeu? A gente está numa época cada vez mais, né, menos ídolos e mais todo mundo está por aí fazendo coisas e todo mundo pode produzir, todo mundo pode assistir. E eu acho que tem a ver com os jovens que estão fazendo isso agora, porque já tem as coisas na mão e estão mexendo desde cedo, antes de teorizar sobre o assunto. É papum. Sempre falo que a internet é o terreno mais incerto do mundo, quer dizer, você joga lá, a internet é um supermercado. De repente um produto começa a fazer puta sucesso que todo mundo vai comprar. Então depende do quê? De publicidade ou depende do boca a boca? A gente nunca sabe. Quão incerto também é esse público? Esse público a gente não conhece. Porque não é um público de TV, não é um público de cinema. O que é esse público de internet? E é um grupo de pessoas que vai vir de diversos nichos diferentes, mas que vão ter interesse pela sua proposta, pelo seu projeto. Para qualquer jovem aí que esteja tentando, que esteja fazendo cinema ou que esteja pensando em fazer cinema, eu acho que é uma profissão possível como qualquer uma das outras, entendeu? Basta ter dedicação e basta exercitar o seu olhar sobre a coisa, o seu olhar sobre o mundo. E é isso que dá graça de ver os diretores, as diferentes obras dos diretores, é porque eles têm diferentes olhares sobre o mundo. Às vezes o tema é o mesmo, mas é um outro olhar. Urgente, nossa reportagem fala agora diretamente do Irã, com imagens conceituais e exclusivas. É com você, Ana. Estamos aqui no litoral do Irã para acompanhar ao vivo, em primeira mão, um autêntico plano iraniano. E começa o plano iraniano. Depois de 5 segundos, você consegue ouvir o barulho do mar. Aos 9, percebe o reflexo do beduíno no espelho d'água. Aos 13, sente verdadeiramente a angústia do pobre homem que empurra sua caixa de um canto até o final da tela. Aos 20, se dá conta de que se trata de alguma coisa pertinente ao Oriente Médio. Pode esperar. É um filme de autor e só vai cortar quando ele atravessar a tela inteira. Pois o cinema iraniano dá tempo ao tempo. E vamos ver como estão nossos espectadores comuns enquanto isso. Vai! Vai! Você consegue! Empurra! Empurra! É empurra! Não é! É uma metáfora! É uma metáfora! Cala a boca! Bomba! Isso é uma bomba! Pois é, não é fácil para o espectador comum.
mas para o espectador médio iraniano, é mamão com açúcar. Talvez com as técnicas ocidentais de edição, fique mais fácil para o grande público e para a gente encerrar o bloco. E no próximo bloco, nossos entrevistados dão as cartas do futuro do audiovisual. Não perca o próximo bloco. Chegamos ao bloco final do programa. E até agora a gente entrevistou pessoas que produzem, que pensam, exibem e consomem o audiovisual. Além de um mecânico e dois homens das cavernas. Mas só pra tentar entender essa mania do ser humano por imagens em movimento. Mas mais difícil ainda é imaginar como que vai estar tudo isso daqui a alguns anos. O que vai ser do audiovisual? Por exemplo, nos anos 60, muitos tinham certeza que em 2008 a gente ia andar de carro voador e ver TV em forma de holograma. Ainda não chegamos lá, né? Mesmo assim, não dá pra acertar na mosca. Quando se trata de tecnologia e audiovisual, o futuro não é daqui a 20 ou 10 anos. É daqui a 6 meses. Pra isso, vamos entrevistar alguém que pensa no futuro antes dele chegar. O futuro do audiovisual. Normalmente eu vou pelos 5 sentidos, não é? Eu deixo de usar a minha mente e não adquiro a sabedoria que está lá do outro lado. Mas o audiovisual vai chegar nesse ponto de utilizar mais dos 5 sentidos que normalmente nós utilizamos e trazer para as pessoas a maior sensibilidade, mostrar para você que tipo de energia eu tenho ali naquela figura, naquele som. É isso que eu tô querendo dizer. Bem, se as predições do futuro da Sandra Suzy não acertarem na mosca, podemos contar também com a opinião do nosso seleto grupo de entrevistados. Cal, Clá, Farinha, Fernando, Arlindo, Ismir, qual é o futuro do audiovisual? Futuro, sei lá. Não me arrisco a falar. Impossível de você dizer. Melhor não falar sobre isso, que eu já me perdi. Pô, pessoal, vamos pensar em alguma coisa, vai? Só pro programa ter um finalzinho bacana, pra cima, profético. Eu acredito assim que o cinema do futuro vai ser o videogame, né? Vai ser um cinema participativo. E o futuro vem dessa agregação, da soma da TV com o cinema, com a internet. Acho que tem muita coisa que vai ser criada por gente que nunca fez faculdade. Democratização, mais pessoas fazendo, né? Mais filmes e mais filmetes de internet. Você não precisa olhar para uma imagem, a imagem vai ser diretamente projetada dentro do seu próprio olho, às vezes com um simples óculos, né? Não existe nenhuma imagem que você não consiga fazer, porque com o auxílio de 3D, de toda a técnica, você faz o que você quiser. Agora mesmo eu estou num projeto que parte do filme vai ser filmado de fora da Terra. Eu acho que vai ter, as pessoas vão ter que reaprender coisas de antes para poder... Enfim, para lidar com os avanços da tecnologia, né? Daqui a pouco vai vir outra coisa, que eu nem sei dizer o que é, bombástico, que vai deixar a internet falando, não, o que aconteceu com a internet? Dá até medo, assim. Não sei o que pode vir. As obras serão, de alguma maneira, diretamente injetáveis, como se fosse uma droga, né? Que você injeta e passa a ver coisas, né? Com um LSD. Eu imagino que um filme poderá ser uma cápsula que você toma e você viverá um filme, né? Ok, filmes em cápsula, filmes injetáveis, projeções no olho, alguma coisa bombástica, filmes de internet, filmagens da lua e voltar às origens. Esses são possíveis futuros para o nosso audiovisual. Mas esperamos mais ainda que vocês tenham aprendido a analisar melhor essas imagens em movimento acompanhadas de banda sonora. Se não, ainda temos uma série inteira pela frente. Até logo. Acabou o salgadinho. Acabou o programa. Mas o que são imagens de movimento acompanhadas de banda sonora? Áudio, visual. Desliga esse aí! Ué, Chimai, tô aprendendo! É educativo! Cala a boca! Ué, mano! Mano, não quero! Foi nada!